O bolzinho tá pesado, mas aqui não desanima não, viu? Aqui a toada é essa aqui, ó. O giro vai tranquilo, velocidadezinha de 80 até 100, dependendo do local dá pra colocar. Só que tem que ter cuidado na pista com aquelas paradas assim que faz assim, ó. Dá aquela, tipo meio um fundinho assim, tipo um quebra-molazinha suave. Porque se eu tiver em alta, tipo uns 100 por hora, e ele passar numa parada dessa, ele dá uma cepada, cara. Foram poucas as vezes, pouca não, acho que umas 2 vezes que aconteceu isso. Tava sem ter noção ainda, mas agora a gente evita. Tá fácil de entender e evitar. Mas aqui na pista, ó, ele suavizão, vai de boa, tranquilo aí, ó. Motor pra puxar tem, né? Ele é tranquilo, vai de boa. O único problema mesmo é só questão de buraco, né? Quebra-mola, tem que ter a manhãzinha pra passar. Só lembrando que ele tá todo original, né? Suspensão e tal. Eu não coloquei alongador nas molas, não troquei de mola, tá todo originalzinho ainda. E aqui vai tranquilo, ó. Tem que rodar muito ainda, galera. Acho que vou ter que gastar daqui lá 1h30, sei lá, talvez até 2 horas. Vou pegar um trecho de estrada, de terra ali. A estrada não tá muito agradável. Vai demorar umas 2 horas essa viagem. Simbora. Aí aqui, ó, facilmente a gente chega aos 100, tranquilo, ó. Bem próximo. E é suave. Pessoal, já pegando um trecho de estrada de terra aqui. E a toada agora é essa aqui, ó. Devagarzinho, hein. Tem muita costela de vaca, mano. Você é doido. O negócio aqui é pesado, hein. Tu é doido, rapaz. Bom, rapaziada, olha só o esquema de hoje. O evento de hoje exige que eu use uma mesa. Vai estar usando 2 microfones e um playback. Maneira aí, meu jovem, maneira aí, senão não cabe nós dois aqui, devagar. É doido, rapaz. Chegou a balançar o carro. Vai usar 2 microfones, pessoal, e um playback. Aí eu tive que fazer a conexão da mesa aqui. Cara, eu fiquei surpreso, rapaz do céu. Essa mesa aqui, ela deu um resultado excelente aqui no som, cara. Me deixou até com aquela veinha de vontade de querer fazer um rack móvel pro sistema aqui. Mas pra quem sabe aí, quem é raiz no canal, sabe que eu ainda não fiz o rack móvel por questão de espaço. Olha só como é que tá isso aqui, ó. O socorro tá indo aqui. E tem uma bolsa aqui, algumas coisas e tal. O negócio, já pensou onde é que esse... Nossa lasqueira. Isso é porque eu não tô levando ninguém pra me ajudar, pra nada, né? Isso é porque eu não tô levando ninguém. A pessoa, se tivesse alguém aqui comigo, não ia caber mais nada. Se tivesse o rack móvel ainda. Mas eu confesso que a mesa, ela deu um tipo... Ela deu um brilho no som, sabe, cara? Assim, aí você fala, mas aí os ganhos da mesa, tá tudo fletado. Eu simplesmente deixei ela flat, tudo normalzinho. Fiz as conexões dos cabos. E na hora que eu liguei o som, você já viu assim um brilho no som, sobretudo na parte das altas, né? Dos médios, as cornetas e as TIs. Parece que ela dá ela manda um voltzinho a mais. Inclusive a gente tem que fazer uma limpeza de sinal, caso for usar a mesa, né? Mas pra hoje é só um eventozinho razoável, de boa. Dá pra gente ver aqui até que ponto dá pra ir sem forçar muito, sem saber o que tá acontecendo, né? Vai de boa. Tá tudo muito rápido, não dá tempo de fazer esse esquema de limpeza de sinal. Mas eu confesso que me deixou muito com vontade de fazer, né? Eu tenho todos os equipamentos para colocar no rack. Não fiz ainda por questão de espaço mesmo. Mas eu acho que eu vou colocar na carretinha, galera. Na carretinha, se Deus quiser. E eu tô com umas ideias muito top aí, viu, pessoal? Pra carretinha.
Eu não vou expor nada agora não, porque é só ideias mesmo, é meio que só um sonho. E aí só Deus, né, que dá a possibilidade de a gente realizar esse sonho. Então a princípio eu tenho muitas ideias bacanas em relação à carretinha. E eu tenho que ir mais devagar, que essas costelas de vaca aqui tá brava, viu? E o pneu tá ringindo aqui na coisa da porta, faz um barulho estranho. A borracha do pneu. E agora é o suporte. Meu Deus do céu. Então é isso, pessoal. Tem umas ideias muito bacanas aí em relação à carretinha. Mas assim que eu tiver certeza que tiver tudo concreto, eu vou expor as ideias aí e já vou começar a colocar em prática, né? Se caso realmente for dar certo. Acho que eu ainda vou gastar aqui nessa estrada aqui para chegar lá ainda uns 40 minutos ou mais. Faz um bom tempo que eu já tô rodando nessa toada aqui de 20 por hora. Não é fácil não, hein? Então é isso aí, rapaziada. Segue o vídeo. O pessoal parece que tá construindo uma barragem aqui. Tá em obras. Bom, pessoal, já chegamos aqui na área da festa. Já me orientaram a descer aqui. Subir uma rampa que tem lá no final. Bora ver se vai dar certo aqui, né? A estradinha parece estar meio coisada. O local aqui tem uma visão bonita, hein? Bora ver se vai dar certo. Nós, hein? Isso aqui é um sítio, pessoal. Um sítio. Então, nós não vai dar pra mim. Se ele não enganchar logo nesse primeiro, quebra a mola aqui. Ai, rapaz, já pegou fundo. É devagarzinho que vai dar certo. Você aqui deve ter evento aqui à vontade. Lata de cerveja ali tem. Simbora, simbora. Acho que é aqui, né? E agora joga pra cá. Rapaz. Aqui tem de tudo. Só faltou um lugar pra entrar, viu? Deve ser ali que vai entrar. Esse carro tá patinando, cara, no mato verde. Aqui, ó. Será que sobe? Meu Deus do céu. Eu vou ter que desligar aqui e tentar, pessoal. Se subir, eu mostro. Se não subir, eu mostro também. Bom, pessoal, foi duro, mas subiu. A rampa da Gota Serena, ele pegou o fundo aqui. Aí, pessoal, mesa conectada aqui já. O playback, microfone, outro microfone sem fio, tá ali. A central dele tá aqui. Já tá tudo posicionado aqui. Aqui é o cantor Daniel, o mais estourado de Caculé. Ele tá fazendo a passagem de som aqui na parte do playback. Atualizados hoje, beleza? Oi? A qualidade vai... Quem sabe? Mas eu vou fazer, que eu vou tentar. As peles de julho, no azul viajava. Seus olhos azuis como a cidade de domingo azul. Pele de julho.
Bora, Daniel, solta o som, Daniel. Vamos sentar. Crescer e morrer em paz era tão larga, já não existe mais. Você era da vida assim, nós dois agora, ninguém separa. O coração do mundo vai batendo. Quero te namorar, quero ficar perto do seu coração. E vejo o povo cantar, e vejo o povo dançar na melodia. Eu vejo o povo dançar na melodia da missão. Já finalizando o evento, indo embora para casa agora já. Graças a Deus, mais um evento concluído aí com sucesso. Hoje a regulagem da mesa aqui do som ficou por conta do músico lá, do cantor. Eu não achei que o som ficou legal não, ele não gosta muito de grave. Ele gosta mais do negócio suave, no médio, nas TI e tal. O que importa é que ficou bom pra ele, ele gostou muito, parabenizou o som e também a galera gostou bastante, né? O que importa é isso. Eu só achei que ele deveria colocar mais grave, mas ele não colocou. Ficou por conta dele. E é porque também o cara curte muito música MPB, aquelas paradas mais acústicas assim, né? Então acho que ele nem fez muita questão na questão do grave. Mas o som ficou legal, o evento foi muito top. Hoje foi um dia muito bacana pra mim. Eu revi muitos colegas do tempo de colégio, que fazia tempo que não tinha encontrado. Então assim, foi um dia muito especial, muito bacana pra mim.
Agradeço todo mundo aí, ao pessoal dos organizadores da festa, do evento e tudo. E é isso aí, rapaziada. Agradeço cada um de vocês que é inscrito aqui no meu canal, que tá fortalecendo o canalzinho. Quem não é inscrito e tá caindo de paraquedas aqui, já se inscreve, deixa seu like. Bora fortalecer o canalzinho. Bora pra cima aí. Valeu? É isso aí, pessoal. Mais um evento concluído, com sucesso, graças a Deus. Que venha mais aí, né? Com muita paz e alegria pra todo mundo. Valeu, pessoal. Tamo junto. Fui.